Edith Pires Gonçalves Dias, a mais jovem de todas as nossas amigas, a confreira mais doce da Academia Santista de Letras. Conheceu Martins Fontes quando era pequerrucha. Hoje, na juventude dos seus quase 102 anos, está presente entre nós, um exemplo de grandiosidade e de doçura a nos encantar. Relembrando Martins Fontes, um poema para Edith. Olhos azuis. Vi-te inocente a pretender sorrir-me, e teus lindos olhos azuis me cativaram. Rebentos da pequena, o sereno azul do mar, duas joias cintilantes deveras preciosas, dois valiosos e mais puros diamantes, irradiando luz, meiguice e flor no olhar. Iluminou-me a face o seu olhar tão azul, e deixei-me admirar por aquele puro olhar. E a singeleza invadiu meu coração vazio, uma centelha divina de Deus a abençoar, a enaltecer tão pobre e peregrino coração, plenamente envolto na atmosfera fulgurante a buscar o imperioso bálsamo da pequena flor. Aqueles pequeninos e lindos olhos azuis, muito azuis, a refletir docemente a ingênua e doce alma, revelaram a sutileza preciosa da judiciosa dor. Eu, a meditar, o divino instante do afetuoso ser, azul e perfeito olhar, cativo das mãos do Criador. De algumas bocas e de certos vinhos, conservamos o gosto. Seus sabores assemelham aos morangos dos caminhos, que, sendo frutas, mais parecem flores. Escondidos nas moitas entre espinhos, são por isso, talvez, mais tentadores. E quem sente o doçor dos seus carinhos, recorda o paladar dos seus amores. Quando de mim um dia te esqueceres, e eu lembrar-me de ti, mas sem ressábios, suspirarei, desfolharei meus ais. Evocando o passado e os seus prazeres, guardarei a carícia dos teus lábios, se acaso tu não me beijares mais. Beija-me, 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 beija-me. Deixa o teu rosto coladinho, coladinho ao meu. Beija-me, eu dou a vida pelo beijo teu. Beija-me, quero sentir o teu perfume. Beija-me com todo o teu amor, se não amor de ciúme. Ai, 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 que coisa boa, o beijinho do meu bem. Está cheio de lágrimas teu lenço, em silêncio e em segredo soluçaste, por minha causa, convulsivo, intenso, o teu pranto sagrado derramaste. Beijo este linho perfumado, penso que entre nós dois nunca haverá contraste. É igual ao teu o meu suplício imenso, e eu também choro como tu choraste. Em nossas vidas tornam-se precisos os simulacros mundanais terrenos dos preconceitos e dos sobreavisos.
mas o pranto jamais contém venenos, e se é impossível confundir os risos, confundamos as lágrimas ao menos. Antes de conhecer-te, eu já te amava. Antes de conhecer-te, eu já te amava, porque sempre te amei a vida inteira. Eras a irmã, a noiva, a companheira, a alma gêmea da minha que eu sonhava, com o coração à noite ardendo em lava. Em meus versos vivias, de maneira que te contemplo a imagem verdadeira, e acho a mesma que outrora contemplava. Amo-te, sabes que me tens cativo, retribuis a afeição que em mim fulgura, transfigurada nos anseios da arte. Mas se te quero assim, por que motivo tardaste tanto em vir, que hoje é loucura, mais que loucura, um crime desejar-te? Minha mãe, beija-te a mão que sobre mim se espalma, para me abençoar e proteger. Teu puro amor o coração me acalma, prova a doçura do teu bem-querer. Porque a mão te beijei, a minha palma, olho, analiso, linha a linha, a ver se em mim descubro um traço de tua alma, se existe em mim a graça do teu ser. E o M, gravado sobre a mão aberta, pela sua clareza me desperta um grato enlevo que jamais senti. Quer dizer, mãe, este M tão perfeito, e com certeza em minha mão foi feito para quando eu for bom, pensar em ti. Sol das Almas, Martins Fontes. A última luz que doira as tardes calmas, a última luz de amor que beija o poente, se dá, no meu país, poeticamente, a denominação de Sol das Almas. Na montanha, a palmeira de repente brilha, o mistério lhe encandece as palmas. Para outro mundo leva o pó das almas, a luminosidade comovente. Vai morrer e ainda fulge, ainda, como um sorriso, fim da claridade. Como um soluço, a claridade finda. Adeus, adeus, é o fim da mocidade. Nunca mais, nunca mais. E era tão linda. Qual é teu nome, luz do azul? Saudade. Dentro da noite, longe de ti, de José Martins Fontes. Nunca invejei a sorte das estrelas, amo-as, contemplo-as, soluçando pelas arcárias claustrais,
e fico a vê-las à procura da causa que as conduz. Nos conventos do azul enclausuradas, solitárias sorores desamadas choram, rezando místicas baladas, e são seus raios lágrimas de luz. Virgens mortas ou noivas esquecidas, curtem nos corações pobres queridas, ingratitudes que curtimos nós. Possuidoras de múltiplas riquezas, embora sejam castelãs princesas, não as invejam, porque vivem sós. Acabou. Desarmonia. Certas estrelas coloridas, estrelas duplas são chamadas, parecem estar confundidas, mas resplandecem afastadas. Assim, na Terra, as nossas vidas, nas horas mais apaixonadas, dão a ilusão de estar unidas e estão, de fato, separadas. O amor e as forças planetárias, trocando as luzes e os abraços, tentam fundi-las e prendê-las. E eternamente solitárias, dentro do tempo e dos espaços, vivem as almas e as estrelas. São Francisco e o roxinol. Um roxinol cantava alegremente. Quis São Francisco, no frutal sombrio, acompanhar o pássaro contente. E começa a cantar ao desafio. E cantavam os dois, junto à corrente do arno sonoro do lendário rio. Mas São Francisco, exausto, finalmente parou, tendo cantado horas a fio. E o roxinol lá prosseguiu cantando, redobrando as constantes cantilenas, os trilados festivos redobrando. E o santo assim reflete satisfeito, que foi feito para escutar apenas, e o roxinol para cantar foi feito. Inocência. Criança ingênua, o dia inteiro com os meus caniços de taquara, ficava eu, ao sol de então, junto dos tanques, no terreiro, soprando a espuma leve e clara, fazendo bolhas de sabão. Corando a roupa, entre cantigas, as lavadeiras que passavam interrompiam a canção. Riam-se as pobres raparigas, vendo as imagens que brilhavam nas minhas bolhas de sabão. Cresci, sofri, sonhando vivo, e, homem e artista, ainda agora me apraz aquela distração, e fico, às vezes, pensativo, fazendo versos como outrora fazia bolhas de sabão. E velho, um dia, de repente, sem ter de fato sido nada, pois tudo é apenas ilusão, a distinguir-se a alma inocente que em mim fulgura, evaporada como uma bolha de sabão.
2, 1. Soneto 1, Martins Fontes. Se eu fosse Deus, seria a vida um sonho. Nossa existência um júbilo perene. Nenhum pesar que o espírito envenene empanaria a luz do céu risonho. Não haveria mais o adeus solene, a vingança, a maldade, o ódio medonho. E o maior mal que a todos anteponho, a sede, a fome da cobiça sem freno. Eu exterminaria a enfermidade, todas as dores da senilidade e os pecados mortais seriam 10. A criação inteira alteraria, porém, se eu fosse Deus, te deixaria exatamente a mesma que tu és. Soneto. Antes de conhecer-te, eu já te amava, porque sempre te amei a vida inteira. Eras a irmã, a noiva, a companheira, a alma gêmea da minha que eu sonhava. Com o coração, à noite, ardendo em lava, em meus versos vivias de maneira que te contemplo a imagem verdadeira, e acho a mesma que outrora contemplava. Amo-te, sabes que me tens cativo, retribuis a afeição em que em mim fulgura, transfigurada nos anseios da arte. Mas, se te quero assim, por que motivo tardaste tanto em vir? Que hoje é loucura, mas que loucura, um crime desejar-te. Ser paulista é ser grande no passado e ainda maior nas glórias do presente. É ser a imagem do Brasil sonhado e ao mesmo tempo do Brasil nascente. Ser paulista é morrer sacrificado por nossa terra e pela nossa gente. É ter dó da fraqueza do soldado, tendo horror à filácia do tenente. Ser paulista é rezar pelo Evangelho de Rui Barbosa, o sacrossanto velho civilista imortal da nossa fé. Ser paulista em brasão, em pergaminho, é ser traído e pelejar sozinho, é ser vencido, mas cair de pé. Tu que vês tudo pelo coração, que perdoas e esqueces facilmente, e és para todos sempre complacente, bendito sejas, vindoso irmão. Possui a graça com inspiração, amas, divides, dás, vives contente, e a bondade que espalhas não se sente, tão natural é a tua compaixão. Como o pássaro tem maviosidade, tua voz, a cantar no mesmo tom, alivia, consola e persuade. E assim, tal qual a flor contém o dom de concentrar no aroma a suavidade, da mesma forma, tu nasceste bom.
Música